Ô Léo, tá 1.700.000. Agora eu vi. Vamos fazer 5 lá, vai ficar em 10 milhões. Bora, Solomão, tá num blogueirinho do caralho, Solomão. Tá bom. Pô, não foi. Ô Léo, 1.700.000. Ô, vai lá. Each one of you to be here. I will need to choose him to be here. Check. Taham. Hold one leg. Kunci perut. Engage your core. Again. Right foot. Vai.
Isso, garoto. Tatu, vem embora. Toca de mão, toca de mão, toca de mão. Toca de mão. Boa, bola. Diagonal. Vai lá, toca aqui. Mão direita. Isso. Bernardo. Tatu. Uma batida no momento. Aí. Agudro. Diagonal. Aí, ó. Diagonal, Bruno. Diagonal. Aí, ó. Aqui. Duas, ali. Finito. Aqui, gol. Finito, finito. Ei, finito, treino, tem mais aqui. Acerta. Top. Top. Bagulho.